Oi, gente, estou iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês gostem. Hoje o vídeo vai ser de tu, um tu na minha casinha aqui na roça, né? Tem muitos comentários aí pedindo para mim, para mostrar, né? Pessoas que chegaram agora, né, que não viram ainda o vídeo anterior, porque tem vídeo antigo aí do tu aqui, né, gente, na nossa casinha na roça. Mas pediram, então eu resolvi gravar esse tu, né? Tu na minha casinha da roça, né, gente? A casinha de apenas dois cômodos. Então, bora lá. E eu comecei mostrando o quintal para vocês, né? Já mostrei o quintal. Agora eu vou mostrar dentro de casa. Então, gente, aqui é a entrada, né? A porta. Aqui é a entrada, né? Aí aqui, ó, é a cozinha. Tem essa mesinha, ali tem esse armário ali que eu coloco minhas coisas dentro, é compra, panelas, né? Essas coisas. Aí tem, ó, tem essa prateleira aqui também. Essa pia é enorme. Virando para cá, ó, tem um fogão, duas geladeiras, né, gente? Aqui é bem pequenininho mesmo, bem pequenininho. Aí vindo para cá tem um banheiro, que tem um banheiro. Banheiro é bem pequeno também. Até que tem um espaço bom, gente. Aí tem esse negócio aqui, ó, pra colocar as coisas, ó. Os produtos de limpeza. A pasta de dente. Aí aqui, gente, nessa casinha da roça, não tinha essa janela, essa porta aqui, ó. Era sem porta, aí colocaram essa porta sanfonada, né? Então é isso. Vindo daqui, ó, dá pra ver a cozinha é bem espaçosa, ó. A cozinha aqui é bem espaçosa. Essa parte aqui tem esse piso aqui, nessa ardósia. Aí ali não tem. Aí virando. Aqui é o quarto. A janela tá aberta, né, para poder entrar um ar. Porque daqui a pouco a gente vai para outra casa. Aqui tem a cama de casal. Essa cama aqui foi até minha irmã que deu para as crianças não dormir no chão, né? Aí tem essa cama de casal, tem essa cama ali de solteiro, que foi minha irmã também que deu. Aí tem esse colchão, aí fica assim, ó. É, um dorme na cama, um dorme nessa cama aqui e no colchão também. Aí a geladeira estragou. Aí o que que fizemos? Um guarda-roupa. Ó, fizemos um guarda-roupa na geladeira que estragou. Tirou a porta, né? Que a porta tinha quebrado. E tá aí, agora é o nosso guarda-roupa. Essa geladeira. Aí coloquei esse paninho. Aí, essa geladeira ficou o nosso guarda-roupa, né? Essa mesinha aqui. Ventilador, que era da minha mãe. Minha mãe também nos deu, né? Aí tem uma TV. Tem uma televisãozinha. Aí, essa rack, né? Essa estante aqui. A gente coloca algumas roupas. Roupa de cama. Aqui fica nossos produtinhos. Aqui é a caixinha de som. Aqui o espelho. E é isso. Quarto bem grande, né? É grande, tem um espaço bom, porque, ó,
Cabe a cama de casal, a cama de solteiro, a geladeira tá ali, né, que é pelo nosso guarda-roupa, a mesa, tem essa estante aqui, ainda sobrou esse espaço aqui, ó, que dá pra gente forrar o colchão e dormir quando tá a família toda aqui. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gravei esse tour porque me pediram, né, gente? Então eu peguei e gravei. Não custa nada. Eu tô aqui, então eu pego e gravo mesmo. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou editar e vou postar pra vocês, né? Quintal tá bem limpinho, né? Só não varri porque não tem como varrer, porque tá todo encharcado de água, de lama, né? Porque como choveu, aí fica assim, gente, encharcado de lama. Aí tem uma florzinha aqui, linda, linda. Vou virar a câmera para vocês verem. Isso, que lindeza! Lindo, lindo. Tem da amarela aqui também, ó. Que perfeição! Coisa mais linda essa amarela aqui. Tem a amarela e essazinha aqui, rosa. É, e tem uns mamão ali em cima, gente. Só que não dá nem pra gente arrancar, que tá muito alto. Depois a gente tenta arrancar, Vitor. Vamos lá pra sua tia agora. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo. Tchau, tchau.